Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Cláudia, educadora aqui do SESC Florêncio de Abreu. E assim como eu, acho que você também está morrendo de saudade de fazer a nossa GBF, não é? Então por isso a gente vai estar vindo aqui apresentar alguns treinos para vocês fazerem em casa. Quem não está fazendo, não tem o menor problema, começa com a gente para quando a gente conseguir voltar presencialmente, tá todo mundo em dia, ok? Então esses treinos que a gente vai passar aqui para vocês é para aquele grupo de pessoas que não estão podendo vir porque fazem parte do grupo de risco ou então por qualquer outro motivo não podem sair de casa. Então são exercícios simples, fáceis, para quem já frequentava de GBF, são exercícios que todo mundo já conhece. Para quem não frequentava, não vai ter problema nenhum, a gente vai demonstrar, são exercícios fáceis, vocês conseguem fazer utilizando o peso do próprio corpo. Se tiver algum implemento em casa, pode utilizar também. Mas nesse primeiro momento, não é um problema, tá bom? Vamos fazer do jeito que você consegue, do ritmo que você consegue. O importante é fazer atividade física. Manter-se ativo para quando a gente retomar as atividades, tá todo mundo aqui, ok? Os exercícios de hoje serão 6 exercícios entre 20 e 30 repetições. Primeiro exercício, polichinelo. Segundo exercício é o stiff unilateral. Terceiro exercício é o agachamento. Quarto exercício é a prancha isométrica. Quinto exercício, elevação de quadril. E o sexto e último exercício é o abdominal. Nosso primeiro exercício é o polichinelo. Nosso segundo exercício é o stiff unilateral, ou seja, uma perna de cada vez, tá bom? De frente. Agora de lado. Terceiro exercício é o agachamento. Vamos lá? Nosso quarto exercício é a prancha. Aqui eu vou estar utilizando o colchonete porque é uma material que eu tenho. Na sua casa você pode usar como uma toalha, um tapete, desde que não escorregue. Fazer com bastante segurança, tá bom? Lá, vou demonstrar aqui. Apoia bem os seus joelhos, ponta do pé, segura. Nosso quinto exercício é a elevação do quadril. Faça com calma, bem devagarinho, bem concentrado. Vamos lá? Deita no colchonete. Apoia bem os pés, as mãos e eleva o quadril lá para o alto. Nosso último exercício de hoje é o abdominal. O abdominal você tem que fazer do jeito que você consegue, lembrando de fazer a flexão do tronco bem devagar e descer mais devagar ainda. Bem concentradinho, bem bonitinho. Vamos lá? Mão atrás da cabeça, olha lá para cima, sobe bem devagar, desce mais devagar ainda. Então é isso, pessoal. Esse treino é para ser feito entre 3 e 4 repetições e no total. Lembrando, se você não conseguir fazer, não tem o menor problema. Vai com calma, vai experimentando e vai aumentando aos poucos, dia a dia, um pouquinho o número de repetições. Outra coisa também importante de a gente lembrar: se você não tiver material em casa, não tem o menor problema. Faça as adaptações com segurança. Tá bom? É isso. Muito obrigada pela participação, espero que vocês consigam fazer. Se vocês tiverem alguma dúvida, algum comentário, alguma sugestão,
sugestão, deixe aqui no vídeo que a gente com o maior carinho vai olhar e vai responder e retornar para vocês. Não se esqueça, siga as redes do Sesc Florença de Abril.